galera, mano, tá, é muita treta, cara. Eu tô mexendo com o OBS Studio. Por quê? Qual o objetivo de usar o OBS Studio? O OBS Studio é pra vídeos rápidos, né? Porque eu gosto de fazer uma edição bem trabalhada, que tem os efeitos especiais, que aparece o CGzinho, que é isso aqui, ó. Que é isso aqui, eita. Que é isso aqui, ó. Com o nome de cada um, fazer os takes. Eu gosto disso, eu gosto. Só que como o canal foi derrubado, né? O canal foi derrubado, então a gente tá fazendo diferente agora. A gente usa o OBS pra fazer entrevistas e vídeos rápidos, porque é mais batata, eu não preciso editar, eu já deixo na sequência. Mas você tem que estar muito ligeiro. Por exemplo, eu coloquei um áudiozinho do Jirai agora no Media Player. No próprio programa eu coloquei os vídeos, então você tem que ver o time, porque quando você coloca o vídeo não sai o áudio. Então eu tenho que adivinhar mais ou menos aonde está uma batida forte para dar o corte certo. Então, mas a gente vai se adaptando, né? Bom, é o seguinte, no primeiro vídeo eu falei sobre o Anime Friends, que vai acontecer dia 12 a 14 de julho. Repetindo, julho. Aqui em São Paulo. 6 a 8 de julho no Rio de Janeiro, que é uma grande novidade. Falei também da nossa querida cantora Yumi Matsuzawa, cantora dos Cavaleiros do Zodíaco e algumas trilhas de desenho japonês. E agora eu vou falar de Takumi Hashimoto e Takumi Tsutsui, Jiraiya e Manabu. Esses caras, meu, olha, vou dizer uma coisa pra você, esses caras são sensacionais. A humildade, o coração deles voltado pra atender o fã é magnífico, é sensacional. Então esse daqui é o Takumi Tsutsui, o Jiraiya. É um take que a gente pegou no Anime Friends, se eu não me engano, de 2016 ou 2017, eu não sei. Foi no espaço mais fechado. E eu tive a honra de entrevistar no Anime Friends do ano passado o nosso querido Takumi Hashimoto, que está do lado do Yuki Takazaka, que é um rapaz que manja muito de tokusatsu. E que tem um programa lá no Japão, tem vários contatos, então... É sensacional, a humildade desse povo não tem preço. E como os dois estarão aqui, você tem a chance de encontrá-los, tirar foto e tudo mais. Então eu espero que você goste, que você curta, que você se divirta, porque fez parte da infância de muita gente, inclusive da minha. E você que tem um filho ou um sobrinho que não conhece nada sobre Jiraiya, então essa é a sua chance. Então não esqueça. Anime Friends 2019, com a presença de Takumi Hashimoto e Takumi Tsutsui, o Jiraiya e o Manabu do Incrível Ninja, a série japonesa que passou aqui no Brasil, na extinta Rede Manchete, e foi maravilhoso. Então eu aguardo vocês nesse Anime Friends, um grande abraço do Alex Rangel, o líder dos Minisuis, do Maestro Céu Azul e de todos os integrantes. Um grande abraço para você e até mais!